Chegou a hora de fazer bons negócios aqui pelas lentes do SBA. Eu já convido você para ir até Aracatuba, noroeste de São Paulo, para conversar com a Viviane, ela que já está aqui na tela nessa manhã. Viviane, muito bom dia para você, seja bem-vinda. Bom dia, Vinícius. Bom dia a todos que nos acompanham pelo canal do Boi. É isso mesmo, mais um dia para a gente fazer excelente negócio, começando mais um shopping pecuária BR com as ofertas a preço. Fixo lá no nosso site centralleilões.com.br, você já consegue baixar o catálogo. Lá tem todas as informações e tem os vídeos de cada um dos lotes para você conferir. Lá está bem especificado quais foram os lotes que já foram vendidos, que já foram carimbados aqui no canal e quais ainda estão à disposição. E ainda tem muita coisa boa para aproveitar, então é questão de você aproveitar essa oportunidade e entrar em contato conosco. Vou pedir para já colocarem os telefones aí na tela, que são 1836224999 ou então 1899802 3290 para você falar via WhatsApp. Comandando a nossa mesa operadora está o Eduardo Bizarre, que é médico veterinário, e aqui comigo está o Henrique Barbosa, que é zootecnista. Lembrando que nós temos aí a equipe comercial mais técnica do Brasil, que está pronta, é claro, para te atender, te assessorar e te ajudar nesta manhã a fazer bons negócios. Eu vou passar a palavra agora para o Henrique que já está aqui do meu lado que vai mostrar aqui alguns animais. Ainda tem coisa boa para a gente aproveitar, né, Henrique? Bom dia, Viviane. Bom dia a todos que nos acompanham pelas lentes do Canal do Boi, né? Temos várias boas ofertas para quem ainda não conseguiu escolher o seu lote, fazer a sua confirmação, né? Está ainda analisando as oportunidades, né? mesmo reforço o convite para quem não, não participa de leilão, às vezes tem algum impedimento, né? que, que, o, que não gosta muito da dinâmica do leilão, aqui nós estamos em ofertas a preço fixo, né? se ainda não tem o cadastro conosco, pode entrar em contato com a Central Leilões, está realizando o cadastro e adquirindo os lotes, e até consultando né, se tem frete grátis para a sua propriedade. Isso é o mais importante. Temos ainda alguns lotes restantes nessa semana de trabalhos intensos, né, onde carimbamos diversos lotes e atendemos estados do Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, Tocantins, né, entre vários outros estados que a Pecuária BR já vem atendendo com essa genética única e oportunidades muito rentáveis ao produtor, não é mesmo, Viviane? É isso mesmo, Henrique. E a gente vai começar, então, esse, essa apresentação com o lote de número 7, canal. Já pode colocar aí na tela para a gente... O lote de número 7. E eu vou reforçar que são 30 parcelas no total, tá, gente? 6 duplas, mais 18 parcelas consecutivas, um total, então, de 30 parcelas, mais frete grátis sob consulta. Então, é questão de você ligar e consultar a nossa mesa operadora. Comissão de 8% sobre o valor da batida do martelo e também é, desconto de 8% para quem quiser levar o um animal à vista. Então. Ligue na nossa mesa operadora, fala de onde que você é, é, já negocie aqui com essa equipe comercial que é a mais técnica do Brasil e ela vai te ajudar a fazer aquela escolha assertiva que vai fazer a diferença aí no seu plantel. Ô Viviane, eu chamei o lote 7 porque ele é um animal fechado na genética Golias e aí depois a gente vai iniciar uma bateria muito interessante, que é uma bateria de filhos do zorro. Que a gente tem disponível aqui no shopping Pecuária BR. Então, o animal do lote número 7, ele tem quase 700 quilos de peso, né? quase 38 aí de CE, um animal que é DECA1 pro permanência no rebanho, ele traz o sangue do bife do Golias, né? que traz o sangue. Também do relevo, raçadores importantíssimos da genética Golias. E na sua linhagem materna, ele traz o sangue da Lisboa do Golias, que é filha do Rubi, que também é filho do segredo do Golias. Né? Então a gente consegue trazer e rebuscar animais muito interessantes que foram base do plantel aí. Do, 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 do Nelore do Golias, né? e disponibilizar ao produtor essa genética. Então, isso é muito interessante. São características muito bem-vindas dentro de qualquer plantel. Né? O bife do Golias compôs é, time aí de várias centrais, né? teve várias doses de sêmen comercializadas. O que demonstra né, o, com propriedade a importância desse animal. Tá? É um animal que traz uma avaliação muito interessante para a área de olho de lombo, né, para a stayability e para o peso ao nascimento. Então, esse touro que a gente está trabalhando é um touro com peso ao nascimento negativo, que ele pode. Né, Ser utilizado para trabalhar novilhas. Então, eu tenho um animal fechado na genética do Golias, trazendo o diferencial, né, o importante que, que foi trabalhado dentro da construção desse animal, que é o bife do Golias, né, dentro de uma oportunidade que a genética BR traz, né, a pecuária BR traz. Para os produtores. Uma oferta muito interessante, a preço fixo, R$ 500 reais de parcela, é só ligar e fazer a confirmação. E, e foi só falar, só ligar e fazer a confirmação que o nosso telefone na mesa que tocou. É incrível como o pessoal está aceitando muito bem os touros do shopping da Pecuária BR. Por isso que faltam só alguns lotes no nosso trabalho, não é mesmo, Viviane? É isso mesmo, Henrique. E quem quiser tem que aproveitar mesmo, porque olha, é a, o, o Shopping Pecuária BR está imperdível com ofertas muito é, muito boas, então tem que aproveitar essa oportunidade. É só pegar o telefone e entrar em contato conosco, 1836224999. Vou pedir até para o canal mudar aí o GC, que agora apareceu o telefone errado, tá canal? É 18... 3622 4999 para você falar no telefone fixo. Aí, canal, muito obrigada. E aí o outro telefone de contato via WhatsApp é o 18 99802 3290, que aí você fala diretamente com o Henrique Barbosa, que está aqui comigo, ao mesmo tempo apresentando e ao mesmo tempo falando com os clientes, né? Mandando mensagem, atendendo as ligações. A gente gosta dessa agitação, né, Henrique? Isso mesmo, Viviane. Então, o um cliente pode entrar em contato conosco, né? Estou iniciando agora na pecuária, estou buscando touro para melhorar o meu rebanho. Né? Entre em contato conosco, bata um papo com a gente, se possível venha tomar um café aqui conosco, que a gente discute vários os pontos que estamos trabalhando durante toda essa semana no Shopping Pecuária BR, né? Acredito que trabalhamos de forma muito satisfatória, porque a gente teve aí mais de, de 20 lotes carimbados dentro do nosso trabalho, né? O que é muito importante, que mostra que o mercado mesmo que passando por um momento complicado, ele está aquecido aquecido para bons negócios e para quem tem olho nas oportunidades. Né? Eu lembro que, a, quando eu falo de Genética Golias, eu estou falando de um trabalho que ele nasceu em 2003, né? quando o pessoal do Nelório do Golias rebuscou na linhagem do Golias. É, uma meta de produção que, que queria aliar qualidade de carcaça, maciez e alto grau de marmoreio, sempre preservando as qualidades da raça. E nós temos diversos animais que já foram comercializados e que ainda serão comercializados durante o Shopping Pecuária BR, que trazem essa, essa mistura de sangue. E manutenção das características. Né? E esse touro do lote 7, ele é fechado no sangue Golias. Um filho direto do Brutal, que descende do Bife. Né? E na sua linhagem materna tem o sangue do Faulade e do Segredo do Golias. Então, um animal muito interessante, quase 700 quilos, e completou dois anos no mês passado. Uma oportunidade muito boa, Viviane. Oportunidade única, Henrique. Então é só entrar em contato e falar com a nossa mesa operadora e aproveitar essa oportunidade, porque afinal de contas ainda tem frete grátis sob consulta. Então é só consultar a nossa mesa operadora. Se o canal quiser colocar aí frete grátis sob consulta, já deixar no GC aí, para quem ligar no canal já souber que, que tem essa facilidade também de frete grátis. E o Eduardo está ali conversando com o cliente. né? Então vamos iniciar esse desfile dessa bateria de filho do, do, do Zorro. Eu vou começar com uma bateria. né? Essa bateria, vou iniciar ela com animais com a pelagem um pouco menos pigmentada. Depois a gente parte para os animais que tem uma pigmentação da pelagem mais na, na linha da, da tábua do pescoço. Então eu queria chamar o lote 18 depois o lote 5 canal lote 18 então primeiramente na tela canal pode colocar Aí para gente, lote 18, que também está no valor de 500 reais a parcela, reforçando que são seis duplas, mais 18 parcelas consecutivas, o total de 30 parcelas, com frete grátis sob consulta. É só consultar a nossa mesa operadora e fazer bons negócios nesta manhã com a gente. O um animal que recém completou dois anos, Viviane. Ele que é DECA 1 para característica maternal, DECA-1 para área de olho de lombo, DECA-1 para acabamento e DECA-1 para marmoreio. É um filho do Zorro, né, que tem uma pigmentação um pouco menos evidenciada na região da tábua do pescoço e do cupim, mas lembra também um pouco o pai dele. Quando a gente partir para os lotes que tem uma pigmentação mais evidenciada é, quem está nos acompanhando vai entender né, o que eu estou falando, mas é um animal que traz sangue. Né, dentro dessa bateria que a gente vai trabalhar de filhos do zorro, a gente está trazendo a linhagem do Jamanta, né, que ganhou o, o prêmio Palheta de Ouro, né, sendo o único touro da linhagem Lengruber a ganhar esse prêmio, com mais de 380 mil doses. Comercializadas. Então eu resgato uma linhagem Lengruber, resgato né, o big do BJ, que também compõe o pedigree do zorro, né, e trago na linha materna desse animal sangues do Ediri, que é pai da Rima, né que é a mãe direta desse touro, que é filho do Golias importado. Então eu trago o sangue. Do Golias importado e também trago o sangue do relevo do Golias e da Doriana da Zebulândia VR. Então, quando eu começo a abrir e analisar o pedigree desse animal, eu vejo que eu tenho diversos animais que foram base para muito rebanho conceituado. Então, eu estou rebuscando características do Nelore, né, por meio do Golias, por meio da Zebulândia VR, linhagem Lengruber, e aliando a qualidade de carcaça. Então, esse animal, ele consegue ser DECA1 para área de olho de lombo, acabamento e marmoreio. Um animal recém-completou dois anos, quase 600 quilos, um animal que chega pronto com RGD e com um andrológico positivo. Então, isso é o mais interessante. E o frete ainda é grátis sob consulta. Só precisa fazer a confirmação. É isso, é isso mesmo, Henrique. Está lá o Eduardo conversando com o cliente. E, a, e o cliente aproveitando essa oportunidade aí. Aproveita mesmo. Lote 18 então na tela, reforçando que são 500 reais. É, a parcela é de R$ 500,00. São seis duplas, mais 18 parcelas consecutivas. Um total de 30 parcelas para você levar esse belíssimo animal para sua propriedade, ainda com frete grátis sob consulta. Reforçando, quem está ligando no canal agora, nós estamos com as ofertas a preço fixo. Esse valor que está aí na tela é o valor que você vai pagar na parcela. Não precisa da lance, tá bom, gente? Preço fixo e lá no nosso site centralleilões.com.br você consegue baixar o catálogo. Lá tem todas as informações e tem os vídeos de cada um dos lotes para você conferir. Aliás, tem os vídeos lá é, para você conferir e está bem especificado quais foram os lotes que já foram vendidos para você não, não, não ter nenhum tipo de erro. Então é só você aproveitar essa oportunidade porque ainda temos lotes disponíveis. Vamos agora para o lote de número 5, canal. Coloca aí na tela para a gente o lote de número 5, que tem cliente aí querendo consultar esse lote, mais um lote muito especial do Shopping Pecuária BR. E aí eu sigo nessa linha, Viviane, dos animais menos pigmentados, né, com uma pigmentação na pelagem menos evidente. Então, existe aquele produtor que gosta de animal mais branco, assim, animal que gosta. É produtor que gosta de animais que tragam essa característica para dentro do plantel, tá aí um exemplar, porque ele também é um filho do Zorro. Né? Agora essa bateria que a gente vai trabalhar aqui no nosso shopping são todos filhos do Zorro, né? Então quando eu falar no Zorro já me lembra do Jamanta, linhagem Lemgruber, Paleta de Ouro, animal premiado e lembro também do Big e do BJ, tá? Então, sempre que eu for falando no trabalho do Zorro, o produtor pode e deve idealizar todas essas características compondo o seu plantel. Então, ele traz na sua linhagem materna o sangue do fabuloso, que é filho do Golias importado. E aí eu tenho o sangue da relva, da betina do Golias e. Sempre destacando e ressaltando que quando eu falo né, em linhagem Golias, eu estou falando de um trabalho de mais de 20 anos que preza por manutenção de características raciais, aumento da qualidade de carcaça, qualidade de carne, maciez e marmorei. E está aí um animal. Que ele é Deca 1 para acabamento e Deca 1 para marmoreia. Tá aí mais um animal de muita qualidade desfilando na tela. E é isso, o cliente do Eduardo tem que mesmo aproveitar, porque são as últimas ofertas que a gente tem aqui no shopping e ainda tem coisa boa para aproveitar, mas quem chega primeiro bebe água limpa, né? Então, tem que chegar, tem que negociar aqui com a mesa operadora, entre em contato, porque, afinal de contas, ó, tem frete grátis sob consulta, é, desconto de 8% para quem quiser levar o animal à vista, e R$ 500 reais a parcela para quem quiser ir pagar em 30 parcelas, que são seis duplas, mais 18 parcelas consecutivas, total, então, de 30 parcelas, e você leva esse belíssimo animal para sua propriedade. O oh, Viviane, eu tenho que lembrar, né? Eu estava destacando aqui o, o Jamanta, que é o pai do Zorro. Eu tenho que lembrar que na linhagem paterna também do Zorro eu tenho sangue do Big do BJ. E o Big do BJ ele traz dentro da, do seu pedigree uma linhagem Z, porque ele é um filho do Ganhoso do Z. Numa matriz espanto. E o que, que isso me traz? Né? Uma excelente opção para refrescar o sangue. E isso é muito importante, né? porque é um touro né, que apresentou características fenotípicas impecáveis e modernas. Então, estou trazendo um sangue muito interessante, Len Gruber estou trazendo um sangue muito interessante né, do Big do BJ. E com certeza eu estou trazendo essa característica de abrir o meu pedigree. Porque eu trago linhagem Z, linhagem Lengruber, linhagem Golias, né, que abre bastante o leque de opções para eu trabalhar e direcionar os acasalamentos dentro da minha propriedade. Tá? E para o produtor que produz animais de corte, que busca características de acabamento de carcaça. Eu lembro que esse animal ele é Deca 1 para acabamento e Deca 1 para marmoreio. Com quase 600 quilos de peso, fechou dois anos agora. Lote 5, então, na tela para você aproveitar essa oportunidade e fechar excelente negócio conosco. Nós vamos chamar agora o lote de número 16, canal. Pode colocar aí na tela para gente o lote de número 16 para a gente continuar esse desfile de qualidade que a Pecuária BR preparou com tanto carinho para esse shopping. E agora a gente começa a bateria pigmentada. Vou pedir até para o canal, se puder, dividir a tela com o pai desses animais dessa bateria, que é o Zorro. E aí quem está nos acompanhando vai entender aquilo que eu estava falando da tendência de pigmentação da, da pelagem dos animais. Tá? Então ele traz, e rebusca e lembra bastante o, o zorro, ó, com a pigmentação na tábua do pescoço, pigmentação do cupim, pigmentação ali na parte da cabeça, em torno dos olhos. É um animal que traz essas características raciais, né? pigmentação do posterior, e lembra, e lembra bastante o pai dele, que é o zorro. Né? Então, animal do lote 16, quase 600 quilos de peso, fecha dois anos no mês que vem. É um animal que traz avaliações positivas para a área de ouro de lombo e avaliações positivas para marmoreio. Então, é uma característica muito positiva. A gente que está falando em produção de carne, em produção de carcaça e produção de carcaça com qualidade, aí tem um exemplar que a gente pode trabalhar e trabalhar bem. Traz sangue do zorro, né, e traz sangue na sua linhagem materna do marisco, do isé. Também traz sangue do falgi né, e da relva, o que torna o pedigree desse animal muito interessante para se trabalhar e aí eu tenho que lembrar que o marisco do Izé né, ele deixou um grande legado dos filhos dele como um genearca muito importante da raça Nelore tá ele que viveu lá no Instituto de Zootecnia em Sertãozinho teve mais de 200 mil doses produzidas e comercializadas. E ele é pai de, de animais como o provador, o pai Esteio, o raçã da santanice né? e avô do 2689 de GL. Né? Os netos mais famosos dele é o efeito da digênio, o pai de formoso e o playboy da matinha. Né? Então, quando a gente vem conversando sobre pedigree e abrindo as características desse animal a gente vai vendo que tem muita genética escondida dentro desse fenótipo que é apresentado, né? dentro desse exterior que é trabalhado na tela. E eu até chamo a atenção de quem está nos assistindo para prestar atenção nessas características. Né? O que você está levando para dentro da sua propriedade e de que forma que você pode trabalhar. Né? O leque de possibilidades que você vai abrindo dentro do seu trabalho. Então o lote 16 tem todas essas características positivas e um animal realmente que vem para agregar e vem para somar em termos de pedigree e produtividade dentro da propriedade. É isso aí, Henrique. Mais um lotaço aí na tela que é o lote de número 16. R$ 500,00 de parcela, seis duplas, mais 18 parcelas consecutivas, com frete grátis sob consulta. Então, é questão de você aproveitar essa oportunidade, entrar em contato com a nossa mesa operadora, porque, afinal de contas, os telefones estão aí na tela para você ligar mesmo e confirmar, porque estamos trabalhando com preço fixo. Não precisa dar lance, é só. Você ligar e confirmar. 183622 4999 ou então 1899802 3290 para você falar via WhatsApp. Vamos chamar o lote 17, então, Viviane? Lote 17 na tela, canal, mais um lote aí muito especial desse shopping pecuária BR para você aproveitar. É o lote que está sob consulta ali com o Eduardo. É um touro de quase 700 quilos, também filho do zorro, né, que estava desfilando até agora na tela para a gente. O um animal que fecha dois anos no mês que vem tá? traz todas essas características do pai e também traz sangue do relevo do Golias, do Golias importado e sangue da Zebulândia VR. Então, quem busca base, quem busca características raciais. Quem busca qualidade de carcaça, que é um animal que, que traz uma avaliação interessante para acabamento e marmoreio. Então, eu tenho uma opção de pedigree muito interessante aliada à produtividade. Um animal com quase 700 quilos, sem nem ter fechado os dois anos ainda, eu tenho certeza que é um animal que soma, e soma muito em produtividade trazendo todo esse pedigree que ele tem escondido dentro do seu potencial. Tá? Então, animal muito interessante, a R$ reais de parcela, para o produtor só ligar e fazer a confirmação. Lote 17, pode ligar para Eduardo Bizarre, ele está na nossa mesa operadora, fazer o atendimento e confirmar esse lote. Que lote? Vamos dar sequência, Viviane, e vamos chamar... O lote de número 20, que também é a consulta com o Eduardo. É o lote 17 e o lote 20 sob consulta, que são animais já mais pigmentados e animais que podem ser trabalhados de uma forma muito interessante dentro da propriedade. Lote 20, eu, tra eu tenho um animal de quase 600 quilos, um animal que também fecha dois anos no mês que vem. Um animal que ele é deca 1. Para área de olho de lombo, deca 1 para marmoreio e traz uma avaliação de acabamento interessante. Por quê? Porque ele é um filho do zorro que também traz sangue do marisco do z Então, a gente estava falando agora há pouco sobre o marisco do IZ, a sua contribuição como um grande genearca, que o marisco foi. O marisco contribuiu. E muito com a genética, né? sendo pai de animais muito interessantes, como o provador, o esteio, o raçã da Santanis, e avô de animais como o efeito da digênio e playboy da matinha. Então, a gente começa a ver que essa rebuscagem de genética que a, que a Pecuária BR faz e traz, ofertando dentro do seu shopping. É muito interessante, porque eu começo a falar de animais que foram base e, e fizeram composição de rebanhos que, que ganharam muitas provas, que ganharam muitas avaliações em pista. Então, eu trago todas essas características em ofertas a preço fixo de uma forma que eu não preciso disputar com ninguém. É só ligar e fazer a confirmação. Tá bom? É isso mesmo, Henrique. É só ligar e fazer a, a confirmação, porque estamos trabalhando com preço. Fixo, tá, gente? Frete grátis sob consulta, são 30 parcelas, seis duplas, mais 18 parcelas consecutivas, é, tem desconto de 8% para quem quiser levar o animal à vista. Então tem que aproveitar essa oportunidade, ligar na nossa mesa operadora, tirar as suas dúvidas. Se ainda não tem o um cadastro com a gente, já faça o seu cadastro e faça bons negócios. Isso mesmo. Vamos chamar os dois touros que fecham. É essa bateria de animais mais pigmentados, filho do Zorro, que é o lote 23, depois o lote 25. Lote 23, então, na tela, canal, pode colocar aí para gente o lote de número 23 para a gente continuar apresentando esse show de qualidade. O lote 23 é um animal que é DECA1 para avaliação ABCZ, né, ele é DECA1 para o índice ABCZ, um animal com mais de 600 quilos, um animal que traz uma avaliação DECA1 para a área de ouro de lombo, um animal que também vem com bons índices para peso ao desmama, vem com Excelente índice para peso ao sobreano então o animal coloca quase 10 quilos na desmama, quase 13 quilos no sobreano e um animal que traz uma avaliação diária de, de olho de lombo, DECA1. Então, quando eu olho para esse animal, quem está buscando aí bezerros desmamados mais pesados, bezerros ao sobreano mais pesados, essa é uma excelente opção. O animal que é filho do Zorro. E traz na sua linhagem materna sangue do rei Chorel. E aí eu estou falando em genética aditiva, num blend, né, também na linhagem materna, com a Goliona, que é uma raçadora né, e uma doadora do plantel, muito interessante. Umas, uma das fêmeas de destaque que veio desse plantel do Golias e uma das doadoras mais importantes que contribuem com a parte de produção de área de ouro de lombo, acabamento e marmoreio. Então um blend muito interessante que traz linhagem Z por meio do Big do BJ, linhagem Lengruber por meio do do jamanta, linhagem genética aditiva por meio do Rentorichorel e Chorel e uma linhagem Golias por meio da Atina do Golias, que é uma filha. Da Goliona. Então, eu começo a trabalhar né, os meus animais de uma forma mais aberta, de uma forma mais harmônica, rebuscando características e somando em qualidade e produtividade. Um animal que completa dois anos no mês que vem, com mais de 600 quilos, um animal jovem, andrológico positivo e registro definitivo. Com certeza, esse cliente que está ligando agora na mesa aqui da Central Leilões não vai perder a oportunidade. Vai pedir para carimbar esse lote. Coloca o 25 na tela, por favor, canal, para a gente fechar esse desfile dessa bateria dos filhos do Zorro. Lote 25, então, na tela, canal, para a gente continuar então esse show de qualidade que a Pecuária BR separou com tanto carinho para a gente. Lote 25, então, Viviane, fecha essa bateria de Filhos do Zorro. É um animal que também traz sangue do marisco. E aí eu estou falando Izê na linhagem paterna, Lengruber na linhagem paterna, Izê na linhagem materna e Sangue Golias na linhagem materna. Né? Então, eu trabalho de uma forma muito interessante e tem um animal com mais de 600 quilos, que fecha dois anos no mês que vem. A Jéssica está chegando por aqui também, trazendo consulta para esse lote. É um lote que vem se destacando, porque ele é DECA 1 para área de olho de lombo e DECA 1 para marmoreio. Né? Olha que, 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 que duplas, ou trios, ou quartetos o produtor consegue fazer, Viviane, tendo o trabalho somente de consultar. A mesa mais técnica, né, que tem a equipe comercial mais técnica do Brasil, e confirmar seus lotes. Seja um lote individual, seja uma dupla, seja um trio, ou seja um quarteto. Né? O frete é sob consulta, as parcelas são fixas, não precisa ligar e dar lance. Né? A parcela é fixa, é só ligar e fazer a confirmação. Estamos abertos a te ouvir. Ligue e converse conosco, não perca a oportunidade. Lote 25, a R$ reais de parcela, com frete grátis sob consulta, só o Shopping Pecuária BR oferece essa oportunidade ao produtor. É isso mesmo, mais uma oportunidade aí para você aproveitar. Lembrando que estamos com preço fixo, tá? 500 reais é o valor da parcela, não precisa dar lance. 6 duplas, mais 18 parcelas consecutivas e ainda tem frete grátis sob consulta. Então, é questão de você aproveitar, ligar na nossa mesa operadora, que está aqui, ó, pronta para te atender, te assessorar e te ajudar a fazer a melhor escolha para a sua propriedade. É, lembrando que, lá no nosso site, centralleilões.com.br, você consegue baixar o catálogo. Lá tem todas as informações e tem os vídeos de cada um dos lotes para você conferir. Então aproveita essa chance, não perde tempo não, porque como a gente disse, a gente tem a equipe aqui comercial, a equipe mais técnica do Brasil, formada por médicos veterinários, ou tecnistas, engenheiros agrônomos, então é pessoas bem capacitadas para te ajudar a fazer aquela escolha certa, aquela escolha que vai fazer a diferença aí que vai atender às suas necessidades. Está aí então o lote 25. Os telefones estão na tela 183622 4999 ou então 1899802 3290 para você falar via WhatsApp. Bora chamar mais um, Henrique. Olha, Viviane, a gente desfilou todos os touros dessa bateria. Né? Tivemos várias consultas uma manhã. Muito agitada aqui na, na mesa operadora da Central Leilões, o Eduardo teve pelo menos umas três consultas ali de lote, consultas de frete, dúvidas que, o, que os produtores estão tendo de como funciona o shopping. Né? Lembrando que o shopping tem só que ligar e fazer a confirmação, né? claro, tendo o cadastro conosco aqui, a, o caminho é muito mais fácil. Né? Mas caso o produtor não tenha cadastro, também pode entrar em contato conosco, verificar o que é necessário para se fazer esse cadastro, estar realizando o cadastro e adquirindo não só essa genética, mas como outras genéticas que a gente trabalha, né? sendo que nossa agenda é repleta de oportunidades, não é mesmo, Viviane? Então pode entrar no site da Central Leilões, verifique os lotes que estão disponíveis. E a gente não está brincando quando a gente fala que restam poucos lotes, né? o produtor pode entrar e verificar que faltam poucos lotes para ser feita a confirmação. Porém, faltarem poucos lotes não é sinônimo de que a gente não tenha qualidade e oportunidade para oferecer e entregar ao produtor. Tá bom? Então vamos fechar o, o nosso desfile aí, Viviane. É uma consulta agora do. Do Eduardo lá para o Maranhão. cliente do Maranhão viu esses dois touros e queria mostrar para ele também o lote de número 7. Coloca aí para a gente, canal, só para a gente encerrar então esse último lote, que é o lote de número 7. Para a gente fechar aqui com chave de ouro, eu, a pedido do cliente aí do Eduardo. Então, lote de número 7 na tela, canal. É isso aí, lote de número 7, R$ 500 reais a parcela, seis duplas, mais 18 parcelas consecutivas, um total de 30 parcelas e ainda tem frete grátis sob consulta. Quer levar à vista, acha que é melhor? 8% de desconto. Então é questão de aproveitar essa oportunidade. O que você tem a destacar do lote 7? Ô Viviane, ele que está escolhendo, escolhendo bem, o, o, o Eduardo fez a leitura muito boa e falou... Ó, ele gostou bastante do lote 17 e do lote 20. Mas fala para ele não perder, não, esse lote 7, que é um dos meus preferidos. O Eduardo, que era fã do lote 19, e o lote 19 a gente carimbou o nosso segundo dia de trabalho, né? então vê que o menino escolhe e escolhe bem, porque era um lote que já estava, desde o primeiro dia, recebendo várias consultas, estava na lista de pelo menos três clientes nossos. Ele indicou... Esse número 7. Então, é um animal que é filho do brutal do Golias, né? que traz o sangue do bife do Golias e vai em sua linhagem materna trazendo o sangue do rubi do Golias, do Segredo e do Faulade. Um animal com quase 700 quilos, e aí ele começa a formar uma trinca muito interessante com animais já acima de 600 quilos, animais que vêm com RGD, né, vem com registro definitivo e com andrológico positivo. É um animal que traz e imprime, né, uma correção de umbigo, um posterior muito bem trabalhado, né, um animal que traz uma pigmentação mais leve do que os demais que ele está levando e dá para fazer um trio. Muito bom e um trio de qualidade. O animal jovem fechou dois anos no mês passado. E o melhor, esse daí pode ir e pode trabalhar no vilha. Então ele pode levar e comprou o plantel dele de uma forma diferente. E não é porque a gente diz que ele pode trabalhar no vilha que ele também não pode ficar na vacada. Tá? É uma característica extra que o produtor está levando. Com Preço fixo e tendo a oportunidade de fechar não só dois, mas três lotes sem disputar com ninguém, só fazendo a confirmação com frete grátis para ele, entregando lá no Maranhão. Olha que oportunidade, olha que coisa muito boa que o Shopping Pecuária BR traz para esse cliente e para todos os outros no, que nós já atendemos e iremos atender. E é por isso, Viviane, que ontem eu lembrei. E ressaltei aqui que a Central Leilões, por mais um ano, foi ganhadora do prêmio Toro de Ouro como a melhor empresa leiloeira do Brasil. É por essas e outras que a gente se destaca nesse trabalho com maestria atendendo os produtores. É isso mesmo, Henrique. E é com esse lote de número 7 que nós encerramos a nossa apresentação aqui nesse Shopping Pecuária BR. Lembrando que a partir da 1 hora da tarde, horário de Brasília, estaremos de volta aqui na programação. Mas você não, esper não precisa esperar a gente ficar ao vivo aqui, não. A nossa equipe comercial... Está de prontidão aqui durante todo o dia. A qualquer momento você pode ligar, entrar em contato. Tá bom? Os telefones estão aí na tela: 1836224999. Ou então, 18998023290, 3290, para você falar via o WhatsApp. Nossa mesa operadora então está pronta para te atender a qualquer momento. E lá no nosso site, centralleilões.com.br, você consegue baixar o catálogo, tem todas as informações e tem os vídeos de cada um dos lotes para você então conferir. E fica esse convite, então, né, Henrique, para todo mundo participar com a gente a partir da uma hora da tarde. Isso mesmo, Viviane. E olha, eu acredito que a gente vai carimbar mais lotes. Né? O Eduardo está trabalhando ali, está falando ao telefone ainda. E tomara que a gente consiga levar essa genética para dentro dos plantéis e poder contribuir positivamente com uma pecuária que nunca para e uma pecuária que cresce cada vez mais. Trabalha e trabalha muito bem, com qualidade. Por isso o Brasil, assim como a Central Leilões, é um destaque dentro do agronegócio. Bom, um bom dia a todos que nos acompanharam, muito obrigado, obrigado, Viviane, pela companhia e até mais. Né? Eu que agradeço, Henrique, obrigado, Eduardo, equipe aí do canal do Boi, Fabinho, obrigado a todos vocês. E é isso, gente. Estão, estaremos de volta a partir da uma hora da tarde e fica esse convite especial para você entrar em contato conosco. Vinícius, muito obrigada aqui pelo espaço, nós voltamos com você. Tá certo, Viviane. Obrigado pela sua participação. Um ótimo dia para vocês. Bons negócios aqui pelas lentes do SBA. Tem mais informações lá no portal sba1.com. Dando sequência na programação, vou destacar para você, a partir de agora, que com variedades de boa produtividade e preços em alta.